Salve rapaziada, MC Yuri, Estúdio Made in Favela 2018, nós tá como? Guerreiro de fé logo mais, ó, ó. Antigamente só diziam não, eu estava acostumado. Eles falam muito da minha vida, não conhecem meu passado. Eu tô colocando a favela no mapa, da revista hoje nós é capa. E pra quem era bico seco, hoje toma Xandão na taça. Ouro maciço é os cordão, elas morrem do coração. De Transalp, Topique, foguetes, M ou decolo de avião. Que pra muitos era brincadeira, só dava risada, o jogo inverteu. Com humildade eu consegui, quem dá risada hoje sou eu. O respeito eu não tinha, hoje eu tenho 100% do meu desempenho. Os mané achando que a vida é só filme e desenho. O mundo é nosso, graças a Deus. Um salve nos inimigos. Que um dia eles se arrependam de não terem fechado comigo. Que um dia eles se arrependam de não terem fechado comigo. Cheguei, todo mundo olhou, favela parou, guerreiro de fé sofredor. Todo mundo olhou, favela parou, sou mais um sofredor e eu cheguei. Todo mundo olhou, favela parou, guerreiro de fé sofredor. Todo mundo olhou, favela parou. Olha aqui onde eu tô, Estúdio Made in Favela, caralho.